Oi, gente. Boa noite. Voltei aqui. Como tá no título, madrugada não tem fim, né? Eu ontem tava olhando lá na minha Steam e eu tinha R$ 1 em alguma coisa, né? Aí eu falei, ah, vou olhar as promoções, vou ver se eu compro algum jogo. E eu comprei esse jogo que tá aí, ó, o Colors, que é um jogo de puzzles. É um jogo mais tranquilozinho. Eu acho que vai ser super legal jogar esse live. E é isso. Eu vou jogar ele aqui pra vocês. Aí a gente vai vendo como que funciona, tá? Primeira vez que eu vou jogar, não sei como que joga, não sei. Não vi nada desse jogo. Eu só comprei ele, foi um e pouquinho. E achei legal. E é isso. Bora lá. Beber aguinha. Ele se tem uma musiquinha bem assim, calminha, relaxante. Tá. Colors. Vamos começar. Conquista. É um sol. Sério que é isso? Eita. Colors. A gente tava esperando um jogo mais difícil. É só apertar. Sério que é só isso? Agora isso aqui eu já não entendi, hein? Não entendi. Muito calmo esse jogo, vai dormir, gente. Ó, C O L O R S. Chegando nesse aqui, eu não sei o que eu faço. Ah, era só ficar fazendo isso. Esse jogo assim é. Não, eu tava esperando alguma coisa assim difícil. O bandeira LGBT. Nossa, isso aqui é tão tranquilinho, tão relaxante. Estrelinha, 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 estrelinha. Essa mo. Acho que é pra dar pro cachorro. Meu Deus. O 3 mais 5? 5, 6, 7, 8, né? Ficou tudo vermelho. 1, 2, foi 1, 2, a 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, gente, que jogo relaxinho, relaxado, assim. Ah, entendi. Quando o O parar aqui, eu seleciono. Colo L. L, agora o O.
R S. Barbarizei, né? Mas também não é uma coisa fácil dessa. Só apertar no verde até crescer tudo. Não sei. Ai, gente, que legal. Gente, que musiquinha mais legal. Nossa, que música relaxante. Eu acho que vou botar essa música pra me dormir. Vamos lá. Gente, eu tô péssima matemática. Eu tenho 9. Tenho 9, ó. Vamos lá. Faz aqui comigo. Eu tenho 9. 9 balinhas. Eu como 5 balinhas. Sobram 4 balinhas, né? Vamos lá. 4. Eu tenho, ó, 5, 6, 7. Eu tenho 7 balinhas. Eu como 6. Sobra uma balinha. Que isso aqui? Tava tomando açaí. Meio sujou aqui. E põe as maçãs. Essa aqui não fez muito sentido pra mim, não. Olhar ao contrário. É porque tem. Ah, tá. E é isso. Ao contrário é assim. Acho que é love, né? Ai, que fácil. O neném tá aqui. O neném quer bico ou quer mamadeira? Vamos dar mamadeira. Ah, é pra pôr os dois. Muito difícil, né? Nossa, achei extremamente difícil. Eu ia só apertar aqui e o trem passa. Ah, era só isso. Ah, agora vamos pintar o coração de vermelho. Put, né? Ah, isso aqui é um like, né? Tem como like. W. Que lixo que é um 6. Não. P. Entendi. Nossa, agora 3 vezes 3 eu sei que é 6, né? Agora 4 vezes 1 é 4. 0 vezes 1 é 0. É 1. Não, 3 vezes 3 é 9. Gente, ignora. Eu sempre faço essa conta do 3 vezes 3 errado. Eu geralmente faço tipo 3 vezes 2, que é 6. Fire. Fire. Agora isso aqui eu já não sei. Vou ligar todas as luzes. Parece um prédio. R. Ah, agora que eu entendi. Essa seta meio que faz o E. A letra. Eu achei que era pra fazer outra coisa. Não apertar nos passarinhos. S, quer ver? Vou fazer um S, ó. Oh, meu Deus. Have. Ah.
Have a nice day. Thank you. Have a nice day to you. Mais um S. Acabou? Nossa, eu achei que tinha acabado. Ah, pra deixar roxo. Roxo. Azul. Verde. Verde. Amarelo. Laranja. E vermelho. Colors. Gente, gente. Thanks for playing, Nicky Cones. O jogo durou um total de, deixa eu ver, 13 minutos. É um jogo relaxante, mas durou 13 minutos. Nunca vi um jogo tão rápido assim na minha vida. Nunca zerei um jogo tão rápido assim na minha vida. Sério que acabou? Sim, eu fiz todas as fases. Mas também, gente, com um jogo que vale R$ 1, né? Não era de se esperar muita coisa. O que eu faço? O jogo já acabou. Já acabou. Fiz uma live de 14 minutos. Quem amou? Deixa eu arrumar essa câmera. Pronto, melhorou. Ai, gente, eu acho que vou jogar outra coisa. Deixa eu ver aqui. Vou botar uma música. Esse aqui eu não aguento mais. Vou jogar essa. Gente, eu acho que eu vou jogar um. Deixa eu ver. Quais são as minhas opções? O color já posso fechar. Porque já acabou. Eu queria jogar um joguinho tranquilo. Vou jogar Business Tower, que é um jogo tranquilo de tabuleiro. Hold me closer. Hold me closer. Hold me closer. Hold me closer. Peraí. Eu também, gente, nunca joguei esse jogo. Jogadores online. Nossa, eu não quero apostar isso tudo, não. Eu vou jogar. Hold me closer. Definições. 2v2, partida rápida. Não sei qual que é a melhor opção. Gente. Não, meu Deus, não, não era isso que eu queria. Pera aí, gente, que eu tô aprendendo a mexer nesse jogo, nunca joguei ele não. Hold me closer. Hold me closer. Hold me closer.
tem como tu jogar contra bots, não? Nesse game? Hold me closer. Ih, tentando restabelecer. Não quero partida privada. Quero jogar. Ah, tá entrando gente. Isso vai ser 2v2. Vamos rolar os dados. Xangai. Vale 8 mil. Vale 120 mil. Construir uma casinha. Minha cara é de mal. Ele comprou, né? Não, não comprou. Vai recomprar minha cidade. Não, não recomprou, não. Roma. Vou comprar também. Jeito que tu ama me. Claro. Os coitados nem jogou. Esse cara deve estar brincando com a minha cara, né? Porque ele sabe que eu. Eu perdi 50k. Foi o ruim pra minha carreira. Eu vou comprar só meu dinheiro acabando. Cara podre de rico. Eu preciso comprar aqui, ó. Pequim de Hong Kong. Ai, gente, foda, hein? Nossa, ele já fechou. Eu não sei o que eu faço. Tudo precisa começar. Ele ainda ganhou 400k. Vou comprar. Porque ele já tem uma praia, né? Então. Não sei se ele vai comprar Bali. Tanto assim. Ah, vou comprar. Nem sei se eu tô fazendo certo, mas tô comprando. Tô comprando todo. Meu dinheiro acabou. Ai, ganhei 300 câmeras, não. Eu vou comprar veneno. Eu tenho mais propriedades, mas isso não é muita coisa, não. Isso, achei tudo. Nossa, 300 mil. Vou passar de 50 mil. Que eu preciso pegar Hong Kong. Deixa ele comprar. Pra mim, cara. Ele fez monopólio, eu não vi. Como que ele fez monopólio? Entendi. Nossa, que sorte. Ele pegou todas as praias. Beleza, eu vou para Hong Kong. Eu vou comprar Hong Kong.
Eu faço monopólio. Ah, não. Olha aqui. O jogo é muito filho da mãe, né? Vou pra cá. Fiz o monopólio. Ai, meu Deus. Não. Ah, ele pegou o mesmo lugar dele. Nossa, ele tá com menos dinheiro que eu. Mas isso também não significa nada. Chicago. Ah, vou comprar só o terreno. Eu tinha que comprar. Beleza. Me chama que eu vou. Granada. Ele comprou. Ah, não, era dele já. Eu tô com 300k só. Ai, gente, eu não sei o que eu faço, não. Granada. Perdi. Recomprar por conta. Vou recomprar. Como não? Oxe, entendi. Aí eu queria ter caído aqui. É, meu dinheiro acabou e eu tô lascada. Vou ter que começar a vender minhas coisas. Um canto addictive. Unique. Isso, paga um lugarzinho pra mim. Obrigado. Ele já tem uma aqui, ó. Nossa, ele conseguiu mais caro. Mas Chipre já é minha. Bem feito. Foi pra Ilha Perdida. Eu compro Londres. Como não gostei. Paris. Nossa, eu não tenho dinheiro pra comprar nada. Vou comprar. Meu Deus, só quero essa. Unique. Eu preciso comprar Madrid, precisava de um. Perdi 200k. Não tenho dinheiro pra comprar. Ai, que foda, hein? Precisa dar um jeito de ele me pagar alguma coisa. Ai, graças a Deus, fui pra Chicago, uma cidade que é minha. Sério? Tem 500k. Unique. Um terremoto se viu em suas cidades. Aonde? Lion. Nossa, eu perco dinheiro, né? Tristíssimo. Fim de save way. Ele vai comprar esse aqui, ó. Lyon em Paris e vai fazer um monopólio.
Eu tenho um monopólio aqui, tô quase fazendo um aqui, ó. Xangai. Compro o que der e é isso. Nossa, ele nunca vai me pagar. Copa do Mundo. Mas sem. Nossa, velho. Esse aqui, Xangai. Nossa, não acredito que ele caiu em Milão. Vai comprar. VPN, será que... Ah, não. Vou comprar. Se ele comprar esse aqui, ele fecha o monopólio. Não comprou, graças a Deus. Vou comprar Las Vegas. Ele queria comprar Lyon, ele vai comprar Lyon agora. Ele não tem dinheiro. Ixi, não vai comprar não. Summer and Mine. Veio 300. Oh, meu Deus. Graças a Deus. Caiu em Hong Kong. Aqui, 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 aqui,
Graças a Deus, fui pra Roma. Aí eu me lasquei de novo, né? Oh, Deus. Ele tá com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais ou menos. Mais caro isso. Ai, que ódio. Tudo 1.300.000. Perdi. Deixa eu pensar pra onde que eu vou. Eu acho que vou comprar São Paulo. Entendeu? Mas obrigado. Vou pra São Paulo. Porque vai que. Nossa, graças a Deus, pera em Sevilha. Vou comprar uma baratinha. Check it out, check it out, check it out. Check it out, check it out. Eu não tirei essa carta minha aqui. Ah, não. Essa cinco. Paris. Vou comprar o terreninho. Nossa, meu dinheiro acabou. Ele tá com mais dinheiro. Ele ganhou já. It's amazing. Sevilla. Muito obrigado. Ele tá podre rico. Já não tenho dinheiro, tenho que pagar aluguel. Não tenho nada. Não, moço, cai em algum lugar que é meu, tu tem que pagar aluguel pra mim. Keep Chipre. Não tenho dinheiro nem pra comprar um terreninho. Acabei de sair desse jogo logo, já perdi. Ele não tinha pra pagar um aluguel. Meu Deus. Vou comprar. Isso aconteceu. Ele vai poder ir pra onde ele quiser, comprar o que ele quiser. Nossa, não faz comigo não. Tem que vender. 400 que é 600. Nossa, perdi meu monopólio. Não era pra ter vendido aquilo ali. Não.
Tem como dizer isto, não? Por que ele foi pra lá? Nossa, ele tá com 1 milhão. Como que ele tá com 1 milhão? Gente, eu acho que eu não nasci pra ganhar nada. And you broke me first. E a partida acabou. Não acabou, não? Vixe. Eu perco ficha. Tchau pra esse jogo aqui, ó. Esse jogo é ladrão. Um jogo ladrão desse. Roubou minhas 3 mil fichas que eu tinha pouca. Eu só tinha 5 mil, roubaram 3 mil. Deixa eu ver aqui, gente, o que a gente pode jogar. And you broke me first. You broke me first. Eu queria um joguinho mais tranquilo, sabe? Vamos de Fall Guys. Ou eu vou parar por aqui? Fiz só 40 minutinhos, né? And you broke me first. You broke me first. Aí, gente, não tem outro jogo aqui que é uma partida rápida. Ai, gente, eu acho que por hoje é só. Acho que por hoje é só. Eu achei que o Colors ia demorar mais, sabe? Pra mim. Mas foi muito rápido. Muito rápido mesmo. Eu não sei. Ih, bem, velho. Já são 2h03. Fez 41 minutos. Vamos assistir alguma coisa no YouTube? O que vocês acham? Perder, bailar em cima desse Pelétrica. Vamos. O que eu assistiria no YouTube? Tô pensando, gente, o que que eu faço? Porque todo jogo que eu tenho aqui vai demorar muito, tipo qualquer partida. Aí eu não sei, sabe? A não ser Fall Guys, vamos jogar um Fall Guys então. É, barulho. Elétrica. Eu vou no gols. Gente, peraí, deixa eu ver um negócio. Aquele stream. Follow. Isso aqui eu quero que fique. Alert box. Settings. Follow alert. Configuration.
Ele. Elétrica. Eu queria que ficasse, sabe? Ah, gente, não sei configurar isso, não, depois eu vejo. E vamos de Fall Guys. Vou jogar só até dar 1 hora de live, aí a gente para. Beleza? Que hoje eu quero dormir um pouco mais cedo também. Baile pula, pula na fulô. Ah, eu vou jogar esse aqui que eu joguei. Esse aqui, ó, eu achei legal. Apply Papa Me Peça Adore Umbrella. I can say, I can sleepy and dying. Good silent. F R E A K. Bora? Demorando, né? Ah, acho que por causa do horário deve ter muita gente jogando. Achou. Mano, eu odeio essa. Ai, mó sinistro, caiu, já era. Não sabia que era isso. See you, Poseidon. Kissy. Eu vou esperar esse povo tudo ir, depois eu vou. De mim, caralho. Tchê, tchê. É, ficamos com Deus. Fine, Trenina. E é isso, acabou. Minha equipe não passou. Não gostei desse modo, vou jogar o solo. Fantasy 17, 29. Seventeen, 29. Deixa eu ver esse fulô, pula na fulô. Pula na fulô. Que fera.
I can fucking better. 2029. My teenage dream, your fantasy. Not with my 1729. Whoa, 1729. Seventeen, 29, 29. Vergas me mine. Your phantom. Meu Deus. Olha, pra pular na branca. Ai, que saco. Isso aqui é muito difícil passar, meu Deus do céu. Que amor. Ah, não. Como que isso não pegou? Ah, velho. Ah, não. Eu achei que ia pra lá, mas não vai. Falta só uma passada, já perdi. Esse aqui não é pra mim, não. Acho que nenhum modo é pra mim. Não. Vamos jogar uma solo. E se eu perder, eu vou fechar essa live. Chega. Quem assiste o VOD deve pensar: essa pessoa é louca, né? Tipo, não tá tocando nada. Mas é porque eu tiro a música do Void pra não dar copyright. I'm back. Essa parte que eu adoro. Eu só vou atrás do povo. Quem valora City? Existem pessoas fantásticas. Adolescentes com coragem, portadores da luz, garotas mágicas. Pra ver seus olhares.
olhar, emanando luz, deixa eu brilhar, está guarde, estelares, tá. Acabou a brincadeira. É a capitã das guardiãs estelares. Faz parte do chamearia. Pela primeira estrela e jurar me tornar uma guardiã estelar. Ouvi pessoas que eu amava. Vou prender outra linha. Olha que da mãe. Devo fazer sumir ou sumir. Sua sensação. Tem luta. Tolinho era tudo ilusão. Ouvi dizer que em Valorant City existem pessoas fantásticas. Adolescentes com coragem, portadores da luz, garotas mágicas. E dizem que escuridão em seus olhares. De brigar com adoração, quando olhar, emanando luz, vejam brilharem. Está guardiã, guardiã, estelare, está guardiã. Tianos e eu ainda sumi. E eu ainda estou aqui. A não sou no ponto da escuridão. Tendo tanta determinação. Mão de pedra, o meu coração. Na alvorada. Luz e sombras, ninguém se compara à cena. A redentora, quando uma garota artificial fez um pedido. Para se tornar uma garota real, não sabia que seria atendido. A gente, o rap dos guardiões, sei lá, eu acho um close, eu adoro. Oriana, meu Deus. Ser humana, eu tenho que me conectar. Eu cantarei até acabar minha voz. Isso não é só por mim, é por todas nós. De uma cantora arranhadora, novo, as minhas notas, irmão. Pra mim, eu vou cantar de volta. Psicoacústica. Nossa, graças a Deus, classifiquei. Terminado 12. Tudo com a música, a segunda no eu mando. Já chego atirando. Caçadora de monstros. E o meu dever é o mundo defender. Feita de poeira estelar. Ah não. Ah não. Ah não. Isso é muito difícil. Me tentar na luz mais uma vez. No crepúsculo me tornei o próprio Cândido. Que eu vou te salvar, Rakan. Minha missão é. Sentei aqui sentado em você. Meu irmão não vai morrer. Punitos. Está guardiã, guardiã. Ouvi dizer que em Valorant City existem pessoas fantásticas. Adolescentes com coragem, portadores da luz, garotas. Meu Deus. Ah, perdi. Não dá pra ver, né? Eu devia ter ido mais pra lá. Mas foi isso, gente. Foi tudo pra minha carreira. Guardiãs. Foi tudo, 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 tudo. Fiz mais 57 minutos de. Vou esperar dar uma hora de live, né? Porque não é possível. Falta muito pouco. Olha, ganhei um negócio. Que gracinha, um banner. Ó, ganhei outro negócio. Uma padronagem. Vamos ver as coisas que eu ganhei. Cadê, cadê? Aqui, ó. Aqui? Não, que isso? Ó, ganhei uns créditos. Esse aqui ainda não.
Manuscrito para ver melhor. Ai, que gracinha. Deixa eu ver essa padronagem. Ai, que fofo. Vou usar essa padronagem. Vou deixar favorita. Agora a cor. Ah, não. Essa cor aqui é um close. Eu tenho esse rosto rosa. Ah, vou usar. E tenho isso. Só. Na parte de baixo, um chinelo. Animações. Gravação. Padrão. Não tenho. Ganhei esse aqui, gracinha. Apelido. Auditório. Não, vou deixar esse aqui mesmo. Olha que lindo, fofíssimo. E é isso, gente. Obrigado quem participou dessa live. Da anterior, eu não agradeci direito, já fui science. Porque eu tava cansado e meu amigo tinha que dormir. Aí eu falei, ah, vou agora descansar, tomar um banho, jantar. Na verdade, eu nem jantei, eu só comi um açaí que tinha ali. Mas eu ainda acho que eu vou comer comida mesmo. Aí eu tomei um banho e abri jogando Color, né? Que eu achei que o Color ia durar um pouco mais. Mas durou 13 minutos, né? Sem tirar o tempo que eu não tava online, né? Eu tava ouvindo música. Mas enfim. Foi isso. Obrigado a todo mundo que participou, que tá aqui. Ah, deixa eu botar nessa tela aqui que é melhor. E até mais tarde, que ainda hoje eu vou fazer live. Vou fazer mais live. Com certeza, eu vou jogar certamente. Fortnite não. Vou jogar. Provavelmente eu vou jogar Minecraft, continuar a saga do Minecraft, né? Porque no primeiro episódio a gente achou um lugar pra gente morar, construiu uma casinha lá simples em cima de uma árvore. E hoje a gente conseguiu. O Eric foi farmar minérios, né? Pra procurar caverna, pra procurar minérios, carvão, ferro. Ele achou até lápis lazuli, achou ouro. E eu fui dar uma limpada lá no terreno e construí um cercadinho lá pra botar vaca, ovelha, porco, galinha. E também construí uma plantaçãozinha. E foi isso que a gente fez hoje. E é isso, gente. Muito obrigado a todo mundo que participou. E um beijo. E é isso. Um beijo da Anitta. Ficam com essa música maravilhosa. Assim, apesar de que o Void não vai ter essa música, né? Mas enfim, um beijo da Anitta.